Mesmo com a crise que assola a economia brasileira, o mercado de aviões continua firme. São Paulo é a cidade com o maior fluxo aéreo do país. De hoje até sábado, o Campo de Marte, na Zona Norte, recebe uma feira de aviões e helicópteros que, mesmo usados, podem custar até 7 milhões de reais. Alisson, que é piloto, trouxe o avião do patrão dele, de uma fazenda na região de Mogi das Cruzes, para o evento no Campo de Marte. O monomotor de 4 lugares está à venda e ele espera fechar negócio. É uma boa oportunidade, tendo em vista que a quantidade de negócios que podem aparecer, outras aeronaves em exposição, à venda. Então isso parece uma ideia bem atrativa para quem está querendo comprar e vender aeronaves. A Expo Marte, que acontece em São Paulo, é um feirão de seminovos, só que de aviões e com preços em dólar. Posiciona a aeronave dele e deixa ali para venda. Aí os clientes vêm interessados, se algum se interessar, e ele mesmo negocia diretamente com o comprador. Nós tivemos um mercado que ficou parado, né, durante algum tempo devido à crise que o país atravessa. E já a partir do final do ano passado, segundo semestre do ano passado, nós pudemos perceber um maior número de negócios no mercado. O jato para 8 passageiros tem 17 anos de uso, mas o vendedor garante que é pouco rodado, ou melhor, pouco voado. Está sendo oferecido pelo equivalente a mais de 4 milhões e meio de reais, para um grupo seleto de possíveis interessados. Empresários, jogadores de futebol, duplas sertanejas, entre muitas outras pessoas famosas. Não vai ser fácil de vender? Sim, é bem complicado de vender, mas sempre tem pessoas interessadas. No ramo de usados, os helicópteros têm um mercado à parte, concentrado em São Paulo. Com quase 700 aeronaves desse tipo, a cidade tem a maior frota do mundo. É tanto movimento no céu que, no horário comercial, em média, 3 helicópteros estão pousando ou decolando a cada minuto. No feirão, esse modelo confortável 2010, equipado com bagageiro, é um dos mais caros. Está sendo oferecido por quase 7 milhões de reais. É amplo, cabem 4 pessoas atrás, mais 2 na frente e mais o piloto ainda. Tem um ar-condicionado, bancos anti-colisão para evitar o impacto, né, seu impacto absorvido. Os vidros, efeito bolha, esse efeito panorâmico que você tem, perdão, então é um helicóptero de luxo. O Armando, que veio de Minas Gerais só para o feirão, gostou do modelo. Está em busca de agilidade para tocar os negócios dele. É o transporte rápido, né? De um estado para o outro, para administrar lavouras e a própria indústria. Está precisando de um helicóptero para o trabalho? Então. No momento estou, mas vou procurar. Procurar uma máquina que esteja num preço legal para poder comprar. Pechinchar? Pechinchar também.